Beleza? Como aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio de Era dos Dragões, mano. Uma série incrível que todo mundo gosta, velho. Então já deixa like logo no começo do vídeo, tá? Aproveita e passa no card, mano. No último episódio, a gente fez essa armadura lenda de maravilhosa. Dê uma olhada para essa armadura. Essa armadura é chamada de Armadura de Poseidon, porque ela possibilita que nós enxergamos bem embaixo d'água, sem contar, meu queridão, que você tem respiração infinita. A gente fez essa armadura no último episódio, então passa lá que é muito, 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 tipo, muito importante mesmo, tá bom? O like também é importante, não pode esquecer, se você não deixa o like, está aí a oportunidade. Like pro Cocô ficar feliz, fechou? Mano, eu tenho uma notícia incrível pra falar pra vocês, velho. Mano, eu tô deslumbrado com a coisa que aconteceu. Eu estava nadando com nossa armadura ali linda de maravilhosa e eu encontrei, velho, meio que um totem que tinha um ovo de dragão aquático. Exatamente isso que vocês escutaram, vocês não escutaram errado. É um ovo de dragão aquático, velho. Eu fiquei deslumbrado com aquilo, né? Eu fiquei pensando, será que é um dragão que solta água e tal? Deve ser zica no baile, entendeu? Deve ser muito massa. E o que acontece, mano? Simplesmente, Fire Dragon aqui mesmo, Fire Dragon. Precisa aqui da nossa dragoa pra subir, porque eu fiz um esquema ali, gente, que vai dar muito trabalho pra mim, tá? Vamos subir aqui, ó. Subimos, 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 subimos. E daí a gente para aqui. Mano, eu estava perto do meu ovo de dragão aquático. E de repente, velho, caiu um raio no nosso dragão. Velho, o resultado, galera, foi que agora o ovo aquático virou um ovo de dragão relâmpago. Ou dragão tempestade, ou dragão tornado, ou dragão elétrico, mano. Velho, como isso podia acontecer, mano? Eu tô muito contente, mano, porque isso aqui é extremamente raro. Eu fui pesquisar sobre o mod, mano, e simplesmente, esse ovo aqui, ele é diferente dos demais, como vocês podem reparar. Não é igual o ovo do Ice and Fire, porque esse aqui é o ovo do Dragon Montes, mano. Esse aqui é o ovo de dragão elétrico, mano. Olha só como ele brilha, olha só como que ele é bonito. Velho, mano, é quase que impossível ter um desse, velho. O Kofarol teve muita sorte, porque eu coloquei ele aqui em cima, né? Ia deixar ele aqui em cima só pra ele chocar e tal. Mas, tipo assim, caiu um raio, mano, aqui em cima. Tava chovendo e caiu um raio em cima dele. Do nada, ele mudou. É assim que funciona, mano. Então, com base nas minhas pesquisas, mano, quando você tem um ovo de dragão aquático e meio que o raio cai em cima desse ovo de dragão aquático, somente no aquático, ele se transforma em um ovo de dragão tempestade. Que ele simplesmente tem um poder de raio. Mano, isso é surreal, velho. A gente agora vai ter um dragão elétrico. Nós vamos ter, deixa eu ver, ó. A gente tem um dragão de fogo, dragão de gelo e agora um dragão elétrico. Estouramos no norte. Simplesmente isso, mano. Eu vou colocar esse dragão nesse exato momento pra chocar. E daí eu preciso preparar algumas coisas dele, né? Porque, ó, tipo, Dragon, deixa eu ver, Dragon Mons, ó, tem esse aqui, né? Esse aqui é o ovo de dragão, velho. É muito difícil conseguir esse ovo de dragão. Ele é muito raro, velho. Eu não sabia que existia ele, ó. Tem esse Skeleton. Eu queria um Skeleton, mano. Dragão esqueleto deve ser zica do baile. Mas, mano, esse aqui é extremamente raro. Todos esses aqui, ó, são muito raros, velho. E tem esse daqui também, que é o dragão da lua noturna. Nossa, esse aqui eu queria muito ter um desse, velho. Depois eu vou pesquisar onde é que a gente encontra. A gente precisa fazer esse amuleto aqui, né, mano? Tipo, Dragon Amulet, que não é muito difícil. A gente só precisa de Enderpeel. Enderpeel a gente tem ali. E essas coisas aqui, tipo, é bem fácil a gente fazer, né? Pra gente conseguir guardar ele. Tipo, é como se fosse esse negócio aqui, só que é do outro mod. Eu vou ver se eu faço, inclusive, agora já, né, mano? Pra isso eu vou chocar, galera. A gente só precisa simplesmente apertar com o botão direito, né? Porque daí, ó, ele já vai começar meio que a chocar, tá ligado? A gente agora tem que deixar ele aqui, ó. Ele vai estar de olho pro sol. Não vai fazer diferença nenhuma, mas é só uma forma de proteger o nosso ovo de dragão, né? O que que eu quero fazer, mano? Eu acho que eu vou quebrar aqui. Eu vou fazer um lugar pra subir pra toda vez, eu não ficar fazendo isso, né? Então, ó, deixa eu ver. Vou usar a picareta mesmo, tô nem vendo. Vou quebrar aqui, ó. Deixa eu ver onde é que a gente sai aqui. Quebrei, mas tipo, tem outra coisa. Ai, meu Deus do céu. Nossa, pera aí, deixa eu quebrar aqui também. Quer ver onde eu vou cair? Ai, meu Deus. Tem outro? Que é isso, meu irmão? Ah, tem outro aqui. Nossa, estraguei tudo. Estraguei tudo, mano. Tô estragando a casa. Mas beleza, ó. Deixa eu dar uma olhada. Eu acho que é melhor a gente subir por ali. Por ali não vai dar certo. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer meio que uma escada aqui pra gente conseguir subir, né, velho? Porque vai ficar feio. Mas Kofarol já está fazendo uma casa muito melhor que essa, né? Então, tipo, a gente pode quebrar aqui também. E daí a gente já consegue fazer meio que uma subidinha ali, mano. Porque daí a gente consegue subir aqui sem muitos problemas, né? Se é que vocês me entendem.
Eu não gosto muito de problematização pra fazer minhas coisas. Então, a gente já deixa aqui, ó, no naipe. Beleza, a gente já pode subir aqui, ó, pra ir lá ver o nosso dragão. Então, aqui eu só preciso dar uma tampada, né? Tipo, pra não ficar caindo água lá dentro de casa. E eu acho que tá beleza, por enquanto. Depois eu arrumo melhor, faço uma coisa mais bem elaborada, mais bem bonitinha, né? Mas olha, mano, a gente precisa fazer aquele amuleto e eu acho que as minhas coisas estão aqui. Se o Gustavo não roubou aquele pilantra, ó, a gente tem enderpeel, a gente tem as linhas e a pedra. Não, facinho a gente faz, ó. Então, enderpeel no centro, isso aqui em volta, eu acho que é assim. Não, a pedra é aqui, é isso mesmo, ó. Conseguimos fazer. Vou ter que pegar mais enderpeels. Enderpeels é uma coisa meio complicadinha de spawnar. Então, mano, assim que o nosso dragão nascer, a gente já vai ter isso daqui, mano. Que isso aqui a gente consegue guardar o nosso dragão, né? A gente consegue colocar o nosso dragão dentro, digamos assim, dentro do amuleto, né? Que a gente consegue guardar. Mas, velho, é extremamente raro esse ovo de dragão, velho. Simplesmente... da hora demais, mano. Muito da hora, muito da hora. Eu vou lá dar uma olhada, mano, mas isso aqui demora muito, mas muito, muito, muito mesmo pra chocar, velho. Eu acho que vai ficar só pro próximo episódio pra gente conseguir chocar ele, porque ele demora demais, ó. Tá vendo? Tá saindo umas partículazinhas dele, ó. Mas em breve ele vai nascer, mano. De acordo com as teorias, mano. De acordo com as informações que eu obtive. Basicamente, esse dragão, ele solta raio, mano. Imagina um dragão que solta uns relâmpagos zica no baile. Eu tava pensando aqui, mano, que a gente precisa muito, tipo, muito mesmo... proteger isso daqui, velho. Proteger não, tipo, fazer as paradas. Deixa eu dar uma olhada, mano. A gente precisa mexer na nossa horta, né? A gente precisa de batata, na real. Tem bastante cenoura aqui. Acho que eu vou plantar mais cenoura ali. Só que eu quero muitas batatas, né, mano? Tipo, algumas batatas guardadas aqui pra gente comer, pra evitar gastar as carnes. Não tem batatas aqui, mas aqui nós temos 14 batatas. Perfeito. Perfeito. Vou guardar essas madeiras aqui. E é isso, mano. Deixa eu dar uma olhada o que eu tenho lá no nosso baú, porque daí já dá pra gente começar a se planejar o que a gente vai fazer, né? Enquanto o ovo tá chocando lá em cima. Deixa eu vir aqui. Deixa eu ver, ó. A gente tem... ah, tem mais enderpeel, sim. Eu vou fazer o meu Ender Chest, mano. O Ender Chest a gente vai usar... não sei se aqui é o lugar. A gente vai trocar de casa em breve. Não vou fazer Ender Chest aqui, mano. Não vou fazer Ender Chest aqui. Não, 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 não. Eu vou ter que fazer lá naquela minha outra casa, mano. Que vai ser outra coisa, velho. Eu queria saber pra que isso serve, mano. Fiquei bem em dúvida. Tipo, pra saber pra... sério mesmo. Quero saber pra que serve. E daí, deixa eu ver. Eu precisava ver se tinha carne. A gente tem alguns ossos e tal. Porque eu queria crescer o nosso dragão de gelo, né, mano? Que no caso é o nosso dragão de safira. Como vocês podem ver, ele não tá tão grande, né, galera? Porque com o faraó não teve tanto tempo pra fazer carne pra ele, né, mano? Mas olha só como ela é linda. É, não é ela, gente. Aí, meu Deus do céu. É ela. Ela. E o nome dela... é Floquinho, tá bom? Algumas pessoas comentaram pra gente colocar Floquinho aí, né? Outros falaram coloca Nevasca, mas Nevasca já é o nome da dragoa do Paulinho, né, gente? Nem como eu copiar o nome da dragoa do Paulinho. Isso é feio, né, gente? Ficar fazendo as coisas igual dos outros, né? Não pode, não pode. Tem que fazer, tem que ser nosso, uma coisa nossa. Então o nome dela é Floquinho, tá bom? Vamos deixar aqui a Floquinho. Deixa eu ver se eu, em falar nisso, eu vou fazer o seguinte. Como ela tá aí para a dona, vamos deixar ela aí linda de maravilhosa. Eu vou pegar um negócio aqui. Não! Mano, foi por pouco. Foi por pouco, meu irmão. Como que esse creeper apareceu aqui? Nossa, velho, bolado eu estou. Bolado eu estou. Não tem um negócio aqui que eu quero, mas tá. Vamos fazer o seguinte. Fica aí, Floquinho. Fica aí, Floquinho, minha linda. Vamos deixar ela ali, linda, maravilhosa, poderosa e soberana, tá? E a gente vai fazer a name tag dela, né, mano? Porque, tipo assim, todo dragão tem que ter um nome. Isso não existe, dragão não ter nome, né? Vamos vir aqui, ó, colocar isso aqui. Esse aqui veio pra cá, esse aqui veio pra cá. Perfeito, mano. A gente já tem a name tag, vamos colocar aqui. Ó, ela tá ali brava. Ela tá ali brava. Ela tá ali, ó. Tá nervosa ela, tá nervosa. Minha queridona, não é assim que funciona a vida, tá bom? Não é assim, você não pode querer exigir as coisas, ó. Pronto. Não foi, não foi. Ué. Não consigo pôr a name tag nela. Ah, mano, vou ter que fazer ela crescer mais pra poder colocar... ah, eu nem coloquei o negócio... tô moscando. Foi mal. Foi mal. Foi mal. Acho que tem um monte de gente me xingando nessas horas, mano. Tem um monte de gente me xingando, meu Deus do céu. Tem que colocar o nome, gente. Eu não tinha escolhido o nome. Vai ser Floquinho. Eu vou colocar Floquinho com K. Floquinho. Vou colocar assim com K pra ficar fofo, entendeu? Floquinho. Vamos lá, gente. Tá bom? Eu sei que é com Q, tá bom? Não é com K, mas pelo amor de Deus, né, gente? Tô vendo, sou burro. Com o faraó foi à escola, entendeu? Com o faraó não é tão burro assim, não.
Aí, colocamos. Flaquinho é o nome da nossa dragoa linda de maravilhosa. Vamos pegar ela de volta aqui, ó. Ô, filho... Filho da mãe. Filho da... Filho da... Filho da mãe. Filho da... Como você se atreve? Isso não pode. Isso não pode. Não pode acontecer. Não pode, não pode, não pode, não pode. Mas olha só, meu povo. Eu queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui. E eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado, tá bom? Quem gostou, deixa like, se inscreve no canal e ative o sininho, que é muito importante, tá bom, mano? A gente tem aí o nosso ovo de dragão. É... Um novo ovo de dragão. Porque, mano, era um dragão que eu não sabia que existia. É um dragão elétrico, mano. Dá uma olhada. Ai, meu Deus do céu. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Vamos ver se nasceu. Vamos ver se nasceu. Tá pulando! Tá pulando, mano! Em breve ele vai nascer! Vai cair outro raio, ele vai ficar mais forte! Que é isso, meu irmão? Ele vai matar uma... O faraó que em breve terá um dragão de raio. Voltará pra tomar. Valeu, faraó! Eu fui! Amém.